Fala aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotaro Hitokiri, mais um vídeo para vocês. Vamos lá nesse roguelike de mecha. Vamos só ver aqui as configurações. A tela. A gente pode jogar tanto no teclado e tanto na manete, tá? Botando rodando em Full HD, tudo no alto. Então vamos lá. E começamos, galerinha. Construção tá bem bacana, hein? Beleza. Bom, galerinha, esse roguelike eu achei diferentão. Porque é um mecha, né? Um robô, então. A maioria dos roguelike que a gente vê é mais pro lado de fantasia, né? Beleza. Tá, que a gente tem, galerinha? A gente tem aqui nosso HP, né? 800 ali. Temos dois slotzinhos ali. Me parece ser o escudo e que me parece ser, talvez, vida, pode ser. E temos mais essas linhas aqui. Esses traços de linhas aqui. Que vai ser as habilidades, né? Futuramente. Por enquanto é só. Beleza, um item colecionável. Eu cheguei a jogar a demo desse jogo, galerinha, e para falar pra vocês, eu achei o jogo bem massa e ao mesmo tempo bem difícil. E é um atrativo, galera. Tem um atrativo nesse jogo que me chamou atenção. Nossa primeira arma. Bom,
Tá, as armas são infinitas, tá, galerinha? As armas aqui, ó, podem gastar munição. Vai ter um slotzinho aqui de aprimoramento dessa arma. É, a gente não fica só com essa, tá? A gente vai ter outros tipos de armas, tá? Eu vou deixar no final desse vídeo aí um trailerzinho para vocês verem os outros tipos de armas. Mas por enquanto vamos. Vamos continuar aqui avançando, pegando as outras armas. Tá. Então, uma outra coisa que eu observei aqui, galerinha, que pra gente usar esse impulso aqui, ó, ele não é infinito, tá? Quer dizer, na verdade ele é infinito, mas ele demora um tempo pra recarregar, ó, tá vendo? Ó? Deu essa luzinha, já recarregou. Como todo roguelike, galerinha, a gente, quando a gente, se a gente morre, a gente perde tudo, menos as habilidades, né? Ok. Descarregar a célula de calor. É, se vocês perceberam ali, a gente tem umas esferas que a gente pega para poder usar habilidade, tá? Beleza. É, vamos escolher nosso caminho. Nosso objetivo é até aqui, né? O guardião do cenário. Como todo roguelike, isso aqui vai ser aleatório, tá, galera? Isso aqui sempre vai mudar. Tá, aqui temos aqui, ó, posições de armas, modificadores, bits, módulos, Intel. Loja, mestre corrompido e o chefe. Beleza, vamos aí na Intel. Tá, aqui temos que pegar três fusíveis, né? Beleza. Beleza, item coletado. Até então, galerinha, os comandos estão respondendo super bem, tá? Mesmo para a manete, tá bem de boa.
A gente tem que ficar esperta, galera, que os inimigos eles teleportam, tá? Então. Vida. Outra coisa, galera, que vocês têm que reparar é que o tiro ele tem um certo alcance, tá vendo? E isso já vai mais longe, ó. Então, não vai achando que o tiro vai acertar a tela no final, que não vai não, tá? Tem que prestar atenção nisso aí. Beleza, acúmulo de poder. Tá, só vai me passar a usar, né? Beleza, esse acúmulo de poder aí basicamente é ficar a câmera lenta e meter bala. Beleza, vamos escolher nosso caminho aqui. Esse aqui tem bits. Esse aqui tem arma. Vou pegar o que tem arma, né? A música tá muito boa, galerinha. Essa pegada de eletrônica. Essa pegada de eletrônica sem voz, eu acho muito massa. Esses raiozinhos vermelhos aqui é para encher nossa habilidade, tá? Eu tô tirando de tudo que costuma a gente achar sangue, tá? É, a gente também vai poder modificar a cor dele, tá? Colocar uns adesivos. Mas não foge muito do roguelike não, tá, galerinha? Sempre lembrando de esquivar, porque isso deixa a gente imune e vulnerável um certo tempo.
Tem um caminho pra cá. Tem que ficar esperta, galerinha, que esses robôs eles explodem, isso arranca um dano muito exagerado. Ok. Modificador de arma. Vamos aqui modificar. Por enquanto só temos o lançador, né? Vamos colocar aqui a área de explosão. Tá, vou colocar isso aqui nesse. A gente pode trocar, tá? Pode colocar ou tanto na bazuca ou na mini Maringum. Mas como disse, vai ter outros tipos de armas, tá, galera? Beleza. Dano. Beleza, nossa primeira morte. Beleza. Aqui vai ser nossa centro de salva, né? Tá, vamos. Beleza, cartucho de expansão, não tem nada por enquanto. E nossa árvore de habilidades aqui. Essa árvore de habilidade, galerinha, não tem problema vocês morrerem que ela não vai se modificar, tá? Só mesmo as habilidades que vocês já adquirirem no cenário e as armas. Tá, deixa eu pegar. Aumento de vida. Gastou 2 bits ali, né? Tempo de recarga.
esses bits coletados, isso aqui é interessante. Imunidade aqui parece interessante. Aqui pra gente pegar imã. Tá, precisamos de mais ali, precisamos de mais um. Podemos trocar os lados, né? Mas eu não quero trocar os lados, eu quero customização aqui. Temos outras cores para desbloquear. Ok. Por ter pegado o jogo acesso antecipado, vem uma corzinha extra. Vermelhito. Mas eu vou com a comum. A gente pode colocar adesivos também. Poder selecionar a cor do adesivo. Beleza. Estamos em Barcelona. Podemos chegar aqui. Cura. Bits. Beleza. Tá bom. Uma outra coisa que é bom lembrar, galerinha, é que após a gente conseguir arma, a gente pode vir aqui e trocar na hora que vocês quiserem, tá? Tanto ela e tanto os seus modificadores. Então a gente não precisa morrer para poder pegar os seus recursos lá, não. Beleza, cura. Quer dizer, aumentou a minha vida, né? Ok, progresso. Se eu sair do círculo, lá, volto, progresso acaba. Tá? Beleza.
Galerinha, o que vocês pensam? E o que vocês acham? Gostaria muito de ouvir o comentário de vocês do que o nosso presidente aí, o Lula, falou sobre os jogos, que é um absurdo, uma coisa ilógica, dizer que os jogos só ensinam a matar, que jogos não ensinam sobre amor. Eu só tenho um exemplo que eu vou dar pra vocês, um de bilhões, de milhares de exemplos. Vou dar o meu exemplo. Se não fosse os jogos, galerinha, eu hoje, para falar para vocês, eu estaria uma depressão profunda, ou provavelmente já teria morrido há muito tempo. Digo isso porque, galerinha, não é só a leucemia que pesa nas minhas costas, mas todo o trajeto nesse meio que eu venho ter passado. Então, para vocês terem ideia, eu já tive 4 paradas cardíacas, eu já tive trombose, já tive 2 AVCs, um AVC temporário, na verdade, o segundo AVC foi temporário, então eu fiquei 8 meses para movimentar os braços e as pernas, então eu tive que usar fralda pediátrica e tudo mais. Isso tudo se virando sozinho, só eu e Deus. Deixa eu só trocar a habilidade da arma aqui. Descarga elétrica. Beleza. E sabe o que me manteve de pé, galera? Primeiro foi Deus, mas o que me manteve com coragem pra não desistir, galerinha, foi os jogos. Que se não fosse os jogos, galerinha, eu já tinha desistido há muito tempo. Muito tempo. Então, graças aos jogos, galerinha, eu continuo lutando. Até hoje, continuo lutando. Sei que não é fácil. Sempre tem muitas quedas, tem muitas dificuldades. Passo muitos apertos. Tem dias que eu só tenho um pão dormido para comer e olha lá. E mesmo assim a gente não pode reclamar que tem gente pior do que a gente, né? Mas se não fosse os jogos, galerinha, hoje eu poderia ser um Zé Droguinha, um fumador de maconha, um ladrão, um estrupador, né, um desses velhos tarados que não tem nada na cabeça. Porque uma coisa eu digo pra vocês, galerinha, uma pessoa que não tem ocupação na cabeça, uma pessoa que não tem ocupação na cabeça faz besteira, faz merda. E isso é literalmente, tá, galerinha? Podem achar que não é isso tudo não, mas é. Se você não tem um foco na sua vida, se você não tem uma meta, não tem sonhos, se você não ocupa sua mente com nada, você só vai querer fazer besteira. Então, minha mente se ocupa muito, galerinha. Os jogos conseguem trazer isso muito pra mim, galerinha. O que me dá força, me dá ânimo, coragem. Lógico que primeiro vem Deus, né, galera? Porque sem Deus a gente não é nada. Não é ninguém. Isso não é. Não tô dizendo só porque eu acredito em Deus, não, galera. Tô dizendo que a vida, ela te mostra isso. A escola do mundo te mostra aí das piores formas possível. Ou você tá com ele, ou você tá sem ele. E ficar sem ele é muito pior. Podem ter certeza absoluta disso. Então, galerinha, eu digo a vocês, se não fosse os jogos, certamente eu já teria desistido, como muitos que tiveram que passar as mesmas coisas que eu, e até coisas piores já teriam desistido. Porque se vocês dependerem, meus parentes, eu vou depender dos meus amigos, do meu namorado, do meu filho, independentemente, se vocês forem depender de outras pessoas, galera, vocês morrem. Porque a força de vontade vem de vocês próprios, não vem de outras pessoas. E se vocês dependerem de outras pessoas para te ajudar no momento mais escasso, não estou dizendo que são todos, mas no mundo hoje que a gente está vivendo, é algo que você não pode depender. Então, ou vocês correm atrás e correm para a luta, segura as lágrimas, segura a tristeza e põe Deus na frente e toma rumo na vida de vocês. Ou vocês deixam a morte chegar e te levar.
Vou vir aqui primeiro em armas. Então, galerinha, como eu tava dizendo, os jogos para mim têm muita importância, porque graças aos jogos, galerinha, eu era um cara que não gostava de ler, eu não gostava de estudar, eu não tinha desenvoltura, eu não sabia conversar, eu era muito fechado porque eu convivo com a leucemia desde quando eu nasci. Então, imagina quantos preconceitos eu já passei, quantas humilhações, né? Então, não é fácil lidar isso com cabeça, você tendo uma cabeça vazia, tendo sem estrutura familiar, sem uma estrutura financeira. Então, galerinha, não é fácil, galera. Não é fácil mesmo. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Não. Pera aí. Beleza, vamos pegar canhão. Vamos pro canhão. Beleza, vou tirar esse aqui. Tá, e vou colocar nesse aqui. Então, galerinha, eu acho um absurdo o cara falar que jogos só ensina a matar, que jogos só ensina violência, que jogos ensina não, isso não tem nada a ver. A violência no Brasil hoje não é por causa dos jogos não. Porque se fosse por causa dos jogos, então me explica. E a Segunda Guerra Mundial? E a Primeira Guerra Mundial? E as guerras muito antes? Na época dos romanos, ou até mesmo na época de Jesus. E aí, não existia jogos. Então me explica a violência. E aí, essa violência vem de onde? Vem do homem? Vem do ser humano? Vem do caráter da pessoa? Ou vem dos jogos? Os jogos em si, galerinha, tem jogos violentos? Tem jogos violentos. Mas isso não influencia em nada, galerinha. Nem na sua personalidade, nem no seu jeito de ser. Entendeu? Os jogos em si, eu te falo pra vocês, o que que trazem? Muita desenvoltura. Vocês aprendem a lidar com certos tipos de dificuldades. Vocês aprendem muitas coisas que vocês não aprendem no mundo aqui fora. E principalmente, galera, um dos fatores maiores que o jogo, que vocês vão aprender na vida, que se você quer ter um jogo, você tem que trabalhar para ter. Porque os jogos não são baratos. Beleza? Olha que arma nós pegamos aqui. Ah, não, foi habilidade, né? Beleza. Tá, vou colocar esse aqui. Deixa eu colocar esse modificador aqui. Peraí. Beleza. Fio de vida, hein? Então, galerinha, os jogos, além de me dar força e coragem, me deu tanta doutrina para muita coisa, me ensinou a ter paciência, ter tolerância, me ensinou a ter compaixão. Aí.
agora ferrou, hein? Sem sangue. Não tinha sangue. Sem sangue, galerinha. Sem sangue. Perdemos muito bits. Morre, perdemos muito bits. Deixa eu melhorar aqui. Vou colocar esse aqui. Vou colocar esse. Tá, desbloqueamos a outra cor. Mas que nós já tá usando, né? Beleza. Pesquisa de melhorias. Beleza, cartucho de expansão. A gente tem 5 slots aqui. Então cada um vai consumir uma barrinha, né? Tá, aumenta a vida máxima. Bits coletados. Tempo de propulsão. Imã. Tá, isso aqui é uma habilidade. Então, eu poderia tirar isso aqui. Tá aí, coletor de bits. Beleza. Bom, então voltando ao assunto aqui, galerinha. Os jogos fazem tantas coisas boas que, pra vocês terem ideia, eu comecei a gravar vídeo, galerinha, no notebook, fazendo minhas quimioterapias. Eu tava fazendo minha quimioterapia e resolvi gravar vídeos aqui e tô colocando no YouTube. Então, eu comecei assim, galerinha. Agora, à medida que o canal vai crescendo, eu tô tentando ajustar um pouco mais, fazendo agora no PC. Vou ter um pouco mais de qualidade, né? Primeiramente, pra vocês aí. um pouquinho de qualidade a mais aí pra vocês, porque meu PC não é dos mais potentes nem da última geração. Então eu só trago jogos, principalmente jogos diferentes e jogos que eu sei que vão rodar na máquina de vocês. Então, galerinha, como eu tava dizendo, eu me perdi aqui porque então é que a gente tem que focar, né?
Então não ache que os jogos só trazem violência, que os jogos só fazem matar, que lá, blá, blá. Isso aí são pessoas que nunca jogaram videogame na vida, não sabem o que os jogos podem fazer na vida de uma pessoa. E eu nunca vi, galerinha. Eu jogo, tem mais de 30 anos que eu jogo. Então eu nunca vi um jogo matar uma pessoa. Eu não vejo. Agora, eu vejo o ser humano matando outra pessoa. O ser humano sim. Mas os jogos não. Tanto é, galerinha, que não existe esse negócio. Ah, os jogos vai fazer você pegar uma arma e sair atirando em todo mundo. Não tem isso. Não existe isso. Entendeu? Isso é da pessoa. Se a pessoa não tem caráter, se a pessoa não tem estrutura emocional, isso aí vai dela, não vai na questão dos jogos, né? Então, os jogos, galerinha, em si são feitos para divertir. São jogos para te motivar a te manter em frente. É aquele exemplo que eu disse para vocês. Jogos são caros, não são baratos. Então vocês têm que trabalhar para conquistar. Então, só nisso, galera. Só nisso já te força vocês serem trabalhador. Porque se vocês não trabalhar, vocês não conseguem. Se vocês não tiverem grana, vocês não tem como comprar jogo. Como é que você vai fazer? Então só nisso já incentiva vocês a trabalhar. De vocês serem produtivos na sociedade. Então como é que como é que isso é prejudicial? Como é que isso não ajuda a desenvolver a pessoa? Como disse pra vocês, galerinha, antes eu não gostava de ler, hoje eu amo ler. Eu hoje... Pera aí. Eu hoje amo ler um livro. Amo ler. Gosto de ler bastante, eu gosto de ter um pouco mais de informações. Não sou tão focado na televisão, na verdade eu nem vejo televisão. Eu acho que a televisão hoje em dia é muita influências negativas, sabe? Elas não... Como que eu posso dizer? Elas tentam acabar com a família de tudo quanto é forma. Então, eu acho que certas coisas não tem que ser colocada em televisão. Eu acho que certas coisas tem que ser deixada opcional para a pessoa. Se a pessoa tem uma escolha de vida, se ela tem gostos diferentes, tem que ser a escolha dela. É a escolha dela, não é que... eu não acho certo ter que influenciar a televisão, a mídia, ter que ficar influenciando se você é ou não é, se você deixa de ser, a forma que você acha que são as coisas, a forma que você pensa sobre as coisas. Principalmente as crianças, né? Eu acho... criança tem que ser criança, tem que brincar, tem que brincar, tem que estudar, tem que ser o que ela é. Não ter que mudar o seu gênero, tomar decisões que ela não tem nem idade. Não tem nem idade, nem maturidade para fazer isso. Então, a mídia, eu acho que é muito mais, a televisão eu acho que ensina muito mais a pessoa a matar, influencia a pessoa muito mais do que um videogame, entendeu? Agora dizer que o videogame não ensina sobre amor, meu amigo, se não fosse o videogame, hoje, eu falo pra vocês, eu não ia gostar de um cachorro, eu não iria gostar de um gato. Eu poderia ser um maconheiro, poderia ser um drogado, poderia ter... Claro que isso é escolhas, né? Mas o que me incentiva e que me ocupa a minha mente
São jogos, tá? Mas isso também depende da pessoa, do caráter da pessoa. Então eu falo pra vocês. Eu jogo, galerinha. Tem mais de 20 anos. Nunca matei, nunca roubei, nunca precisei ferir ninguém. Nunca precisei humilhar ninguém para me sentir superior em nada. Pelo contrário, sempre foi as pessoas. Nunca precisei ter preconceito. Nunca precisei ter preocupar com etnias de raças, com etnias de gêneros. Nunca precisei disso. Tá? E pelo contrário, os jogos me ensinaram a ter muito mais compreensão e compaixão com as pessoas. Mas. E por terminar esse assunto aqui, galera, que se pudesse eu falaria um milhão de coisas, mas uma das coisas realmente para finalizar o assunto aqui, se não fosse os jogos, galerinha, eu sinceramente eu já teria desistido de acreditar em Deus há muito tempo, porque em certos tipos de jogos ensina a gente a não desistir da vida. Que ensina que por mais que a gente tenha dificuldades, por mais que as pessoas joguem a gente para baixo, que as pessoas humilhem a gente, pisem na gente, a gente sempre vai encontrar uma pessoa boa nesse mundo que vai dar motivo pra gente sorrir. Que sempre vai ser nosso braço direito, e vai ser nosso companheiro, nossa companheira, nosso amigo, nosso pai, nossa mãe, que vai ser tudo que o mundo aqui fora não oferece, né? Tudo que o mundo aqui fora só quer mostrar que a gente tá errado, que a gente que tem que mudar, que a gente que tem que ser do jeito que o sistema quer que a gente seja. Então, o nosso único amigo é Deus. Não existe outro, um outro ser, uma outra presença, uma outra grandeza maior do que essa não, galerinha. Tá? Não existe. Então, eu te falo pra vocês, se isso não é amor, eu não sei o que é. Se isso não é dedicação, eu não sei o que é. Porque eu vou jogar, eu vou continuar jogando videogame até minha velhice. E se eu conseguir chegar até a velhice, se eu morrer hoje, amanhã eu vou morrer satisfeito. Porque eu fiz o que minha vida deu para fazer, o que minha vida me permitiu fazer, diante das minhas condições, né? Então, já que eu não tenho recursos, não tenho dinheiro, não tenho uma situação financeira que eu possa sair, viajar, passear, ficar indo em cineminha, lanchonete, essas coisas aí, tudo que eu posso fazer é jogar, né? Trabalhar e jogar. Me distrair, manter com ânimo, com força, pra seguir mais um dia, né? Sem lacrimejar. Porque a vida não vai esperar as minhas lágrimas, as minhas reclamações, as minhas lamentações, não. Então, a gente tem que correr. Mas diz aí, galerinha, essa é a minha opinião. E a opinião de vocês? Vocês acham que os jogos só ensinam a matar? Que os jogos são só violência? Você acha que o presidente, nosso presidente aí, tá certo no que ele tá falando? Você acha que ele tá em sua plena razão, sem que nunca teve um contato imediato com isso? Tá, vamos aqui em habilidades aqui. Pacote de reparos e pés rápidos. Pacote de reparo. Beleza. Vamos aqui em módulo. É passiva, tá? Então tá de boa.
Pra onde que eu tenho que ir aqui? Tá, vamos em beat e vamos em modo. Bom, galera, eu acho que deu mais que tempo aí. Acabei empolgando muito nesse jogo. Então, acho que deu pra gente ficar com esse jogo. É um roguelike bem bacana. Bem de boas. Tá até bem fluido, só que tem hora que ele dá umas crachadinhas, umas quedas de FPS, mas... morremos, mas acredito que isso aí... expansão de memória... Beleza. Então, eu acho que deu pra gente fragar o jogo. O jogo é bem massa, bem da hora. Tem bastante coisas. Essa vida máxima aqui seria bom. Então é bem de boa. O jogo tá muito com a música bacana, os tiros de efeito, destruição, tá bem daorinha. Então, dá pra curtir, galera, dá pra curtir. Então é isso aí, galera, eu espero que vocês tenham gostado ou não. Não deixe de comentar, dá um tapa lá, um like. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí, dá uma focinha pra nós. Então é isso aí, galerinha. Kotaro Hitokiri, saindo aqui. Falou, até mais e sayonara.